Bom dia, meus pão mofados. Como é que vocês estão? Dá um abraço, vem cá. Vem cá, dá um abraço. Vem cá. Não, agora eu vou dar um abraço de verdade. Vem cá. Encosta a cabecinha no meu ombro e chora. Vai ficar tudo bem, vai ficar tudo bem. Carlinhos está aqui, tá bom? Chegou. Abraça aí, vai. Você vai me sentir, viu, do seu ladinho, tá? E hoje eu acordei de bom humor. Melhorou? Não teve um dia bom? Discutiu no trabalho? Tá sem trabalho? Meu Deus. Vai ficar tudo bem, tá? Sentiu daí minha energia? Tá mais calma? Tá mais calmo? Pronto. Gente, que conexão. Oxe, que viagem. Olha, percebi uma coisa. Quanto tempo faz que você não dá uma respirada boa, hein? Vamos comigo no 3. Sai um negócio daqui, aquele negócio fica pesado aqui, ó. 1, 2, 3. De novo, respira fundo, segue. 1, 2, 3. Ei, deixa eu dizer, eu vim só avisar que não vou poder ficar não com vocês hoje. Nem hoje, nem amanhã, nem depois. Eu tinha avisado ontem, mas aí me deu um pezinho aqui que disse, não, vai lá dizer a eles que eu vou gravar, viu? Vou passar os 3 dias trabalhando. Vocês vão ficar de boa sem mim? Não vão ficar me aperreando, não? Qual coisa eu tô aqui, de olhinho, mas não vou, viu? Eu digo, vou avisar meus bichinhos, porque eles são. Eles não aguentam não, ficar muito tempo não. Eles vão ter que ficar. Esses 3 dias, não quero ninguém me aperreando, tá? Vou fazer umas perguntinhas aqui pra dizer que eu não fiz nada. Eu fui abrir agora as mensagens de vocês, assim. Vocês mandam muito te amo, né, pra mim? Esse jeito é de. Cara, ei! Senti sinceridade. Ai, me emocionei, sério, de verdade. E olha que eu consigo chorar na falsidade, viu? Mas agora eu me emocionei mesmo, que nem, não foi nem falso. Caramba, vocês mandam te amo, né? Nem eu tô dizendo te amo ultimamente tanto pras pessoas que eu amo. Vocês estão mandando te amo. Caramba, como é que a pessoa ama assim, hein? Oxe, que doido, estão me emocionando. Eu juro que eu tô me emocionando. Não vou chorar não, mas tipo assim. Foi bom agora sentir isso. Coisa doida. Sei lá, acho que essa semana eu resolvi muitos problemas de pessoas próximas, assim, que me cansou. Às vezes o amor cansa, né? Ei, obrigado, viu? Obrigado por esse amor. A gente. Ixi, coisa doida. Sentimento bom, viu, agora? A gente fica tão superficial na internet às vezes, né? Tão no automático, parecendo um robozinho que tem que fazer rir, que tem. Eu recebi agora esse te amo de vocês, ó. Foi gostoso. Foi diferente. Também te amo. Eu que falo tanto em energia, não sei o quê, conexão e tal. Acho que foi porque eu respirei fundo. Porque fazia tempo que eu não recebia vindo de vocês, ó. Eu dou tanto, hoje eu recebi. Que viagem. Cara, tu acredita que a gente chegou a 80 mil cadastros da lista de espera do teu curso? Bicho, surreal isso, velho. Caramba. Não, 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 não. Ele é para quem quer alguma coisa dentro da internet. Vai tirar proveito daquilo que eu digo, como fazer engajamento crescer, como fazer seus números crescer, como aprender a ganhar dinheiro dentro dela. Então, não propriamente dito para você se tornar um influenciador. Óbvio que para quem gosta de, né, para quem gosta de internet, vai ser muito importante para também quem quiser se tornar influenciador, como aconteceu com várias pessoas que viu o último curso. Entendeu? Quem gosta de aparecer, ok, mas quem gosta de ficar nos bastidores vai poder tirar grandes lições e ganhar seu dinheirinho. Ih, menina, já realizei todos, não vou mentir, o que vem é lucro. Não, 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 não. Mamãe, não, não. Infelizmente, não, não. Tudo fingimento. Vaca. Ih, a pessoa da ousadia também, vocês ficam doces demais, viu? Melosas. Tá ótimo, gente. Já nos amamos já mais cedo. Tá bom, voltamos à vida normal. Sim, um adolescente com dor nas costas que adora ficar de meio o dia todo dentro de casa. Ih. Imagine eu. Também fez filho pro peste, hein, meu amor?
Fez filho pro peste, hein? E eu vi que você é novinha, hein? Na hora de namorar, Carlinhos tava... É, babado. Meba, tô só de olho. Vocês também são irresponsáveis, viu? Depois reclamo. Pão. Poxa, mas do nada, assim, do nada eu dou uma arroba no Lucas Santos. Do nada, assim. Com qual propósito, Lucas? Não, não faça isso, não. Não, faça isso, não. Não, não, não. Não, hoje, não. Outro dia, faça isso, não. Dê mais uma chance. Não, hoje, não. Vai desistir, não. Outro momento, tudo bem. Hoje, não. Quando o sol voltar, meu amor, porque aqui é assim o tempo todo, ó. Aqui é inverno mesmo. Aí não tem graça, casa da Barra chovendo. E não vai ter futebol de sabão mais, não. Vou inventar outra brincadeira, já enjoei. Já abusei, vou mudar tudo. Ah. Ele tá bem, César Otávio, né? Tá na casa da Mariana, porque eles estavam brigando muito, ele e Kleber Henrique. Todo dia eles estavam sangrando. Porque é dois machos e uma fêmea. Aí a gente deixou ele na casa da Mariana. Tá sendo bem cuidado, de boa. Falando isso quando o Lucas chegar, vai até pegar ele pra cá. Mas vai ficar lá um pouco. Deus me livre, adotar uma mulher velha dessa. Oxe, com barba na cara e tudo. Quieta, mulher, só quente desse. Eu, hein? Tá certa. Tá certíssima. Com certeza você tá certa. Mentindo pra si mesmo. Porque no fundo você sabe que é feio. Mas no raso ninguém precisa saber. É impossível. Eu sei que eu sou irresistível. E eu moro nos seus sonhos. Oxe, assim do nada. Do nada, assim. Deu oi a Júlio César, gente! Olha, beijo pra vocês. Voltem em 3 dias, de verdade. Depois eu vou trabalhar, né? Porque nem só de vagabundar, olha como se eu fosse um vagabundo. Parece. Às vezes parece. Ei, fica aqui. Às vezes parece que eu não trabalho, né? Porque vocês viram, sei lá, acorda tarde, querido. Pelo amor de Deus, você sabe que horas eu vou dormir. Além de gravar pra vocês, eu fico me metendo em tudo, nas minhas empresas, nas minhas coisas, certo? Então se hoje eu acordo tarde, que era a coisa que eu mais queria na vida, que um dia eu sempre dizia, quando eu for rico é porque eu vou acordar tarde, porque eu amo acordar tarde. É porque eu trabalho até na madrugada, certo? Então não acho que eu sou vagabundo não, porque quem trabalha tá aqui, esse macho velho. Ei, deu aí a Júlio César! Vou ficar esses 3 dias fora gravando o curso pra vocês. 80 mil pessoas na lista de espera, vou botar pra arrombar, vou dar tudo de mim. Tô indo lá, o Júlio César vai ficar com vocês aqui, qualquer coisa, façam reclamações a ele, pedidos, e o que vocês quiserem conversar. Beijo, volto em 3 dias, vou gravar o curso, hein? Que vocês vão fazer. Tchau, Júlio! Maia, você não apareceu, agora vai ter que levar a gente lá pra vila. Carlinhos, eu passei a noite fazendo bolo. Diga. Oi. Eu vou levar. Tá lá preparado pra você, eu não tem a balada que você pediu.